Aqui, ó. 10 bar. Certo? Ixi, morto. Esse cilindro já era. Ela. Terceiro e o quarto cilindro. Não sei se puderam ver, ó. Pouquíssima pressão, né? Tem quase nada de pressão. Terceiro e quarto. Queimou a junta daqui pra lá. Então, bora remover o cabeçote, né? We face it all 'cause we go bigger, we go home. Dance, like you made it, you found.